Fala galera, beleza? Matheus Carvalho de volta aqui para mais um tutorial de Adobe Premiere e dessa vez eu vou ensinar você a fazer cortes na batida da música utilizando os marcadores e também a jogar o seu clipe para timeline automaticamente. Isso vai servir para o seu fashion film, vai servir para o seu vídeo de viagem, vai servir para o seu portfólio, enfim, para o que você quiser. O nome dessa ferramenta é Automate to Sequence e eu vou mostrar para você agora como ela é prática e rápida de se utilizar. Bom, antes de mais nada, se você curte esse tipo de conteúdo e ainda não é inscrito no canal, se inscreve aqui embaixo e ativa o sininho das notificações também, para ficar sempre por dentro quando eu postar algo novo por aqui. Já tem várias dicas, vários tutoriais, vários making-offs, onde eu mostro todo o processo de gravação dos meus vídeos, desde a referência até o processo de produção dos vídeos, das fotos, stop motions, edição, cor e tudo mais. Então, se você curte esse tipo de conteúdo, se inscreve aqui embaixo e ativa o sininho também. Se tiver alguma sugestão de assunto que você queira ver aqui no canal também, é só deixar aqui embaixo nos comentários. Agora que você já se inscreveu, bora lá para Adobe Premiere. A primeira coisa que a gente vai fazer, obviamente, é criar uma sequência. Então eu vou clicar aqui, nova sequência, 1080, 24, beleza, é isso. Vou nomear ela aqui como Automate Sequence e dou um OK. Bom, criei a minha sequência aqui, eu já tinha importado nesse projeto as imagens que eu vou utilizar para fazer o meu Automate Sequence. E uma trilha aqui também que eu vou jogar para adicionar os marcadores na batida da música. Se você não tiver uma trilha e não souber onde baixar a trilha, o próprio YouTube disponibiliza um canal para você baixar trilhas gratuitamente, que é o YouTube Audio Library. É muito simples, você entra lá, procura o tipo de trilha que você quer e ela vai estar disponível lá gratuitamente para você baixar. Então eu vou jogar a minha trilha na timeline. Eu clico nela e arrasto para a timeline. Ela é bem curtinha, tem aqui 20 e poucos segundos só. E a base do Automate to Sequence vai ser os marcadores que você adicionar no seu vídeo. Então, com a tecla N, eu clico aqui no vídeo e ele vai adicionar esse marcador aqui, tá vendo? Clicando nele, você pode adicionar algumas observações, marcar com cores, etc. Mas a gente não vai mexer nisso agora. Vale lembrar que a gente tem que marcar na timeline e não no clipe. Se tiver clicado aqui no clipe, por exemplo, e eu adicionar um marcador, ele vai parar aqui embaixo. No clipe, e não é aqui que a gente vai deixar ele. O Automate to Sequence só vai funcionar se o seu marcador estiver aqui em cima. Então você clica fora, quando tiver clicado aqui no clipe, você clica fora e marca com a tecla M aqui os seus marcadores. Para tirar os marcadores é só você clicar com o botão direito em algum deles e Clear All Markers. Uma dica importante também para quando você jogar sua trilha para timeline for trabalhar com Automate to Sequence é você trancar aqui com um cadeadinho essa sua faixa de áudio para essa trilha não se movimentar e aí você vai perder aquela batida da música com os cortes e tal. Então, sempre que você for usar o Automate Sequence, tranca ali com um cadeadinho a sua trilha e protege aqui, você não consegue mexer essa trilha de lugar. Cada vez que eu adicionar um marcador com a tecla M, vai ser um corte no meu vídeo. Então, vamos lá. Eu já vou adicionar um no primeiro, antes de começar a trilha, que ele vai ficar no começo de tudo. Então, com a tecla M, adicionei um marcador aqui no começo. E a cada quatro tempos aí da música, eu vou adicionar um outro marcador. Ser praticamente um DJ aqui no Premiere, você vai ver como é muito simples marcar essas batidas da música para você fazer os seus cortes. Legal, então você viu que a cada batida da música eu fui adicionando um marcador. Como eu falei para vocês, praticamente um DJ aqui, um baterista marcando o tempo da música. E esses nossos marcadores estão aqui em cima, certinho no tempo da música. Então agora eu tenho duas formas de fazer o Automate to Sequence. Ou eu seleciono todos e arrasto aqui para o Automate to Sequence, que é esse carinha aqui. Ou seleciono primeiro a parte que eu quero desses clips para ele jogar na minha timeline, através do In-Out, né? Então eu venho aqui, clico nesse vídeo e seleciono o trecho que eu quero com a tecla I e a tecla O. Se você ainda não sabe como faz isso, eu fiz um vídeo ensinando edição básica aqui no Premiere, ensinando um pouco essa técnica de você selecionar o trecho que você quer da sua imagem antes de jogar na timeline através da aba Source. É muito simples.
mas não é o caso nosso agora aqui. Eu vou tirar essa marcação daqui e a gente vai adicionar os clipes normalmente. Se você quiser primeiro selecionar, eu até indico que você faça isso, passe por todos os seus clipes e selecione através da tecla In, através da tecla I, né, e a tecla O, o trecho que você quer desse vídeo, e aí o Premiere vai jogar esse trecho que você selecionou lá para baixo. Então eu vou selecionar todos os clipes aqui e arrastar para o Automate Sequence, que é esse carinha aqui. Ele vai abrir essa janela aqui. Então aqui em Ordering eu vou colocar Selection Order, que é a ordem que eu selecionei que essas imagens aparecessem, ou Sort Order, que é a ordem que já está no Premiere, provavelmente vai ser a ordem alfabética aqui. Para você entender melhor essa Selection Order, vou cancelar aqui, eu posso definir qual imagem eu quero que esteja no começo, no meio e no fim. Por exemplo, eu vou deixar aqui em miniatura para você enxergar melhor aqui. Então com a tecla Ctrl eu vou selecionando essas imagens. Eu seleciono aqui, eu quero abrir com essa, por exemplo. Então dou um Ctrl, clico nela. Ah, depois dela eu quero que entre essa. Então eu vou clicando e a ordem que eu clicar aqui vai ser a ordem que o Premiere vai jogar esses vídeos na minha timeline. Então feito isso, eu arrasto aqui para o Automate Sequence e vou aqui em Selection Order, que é a ordem que eu selecionei que esses vídeos aparecessem na minha timeline. Então eu clico aqui, beleza. Aqui em Placement eu coloco At Unnumbered Markers, que ele vai jogar nos marcadores. Se eu jogar sequencialmente aqui, ele vai ignorar esses marcadores e jogar só os clipes em sequência, e aí não vai fazer sentido os nossos marcadores, então não é isso que a gente quer. Então deixo marcado aqui em At Unnumbered Markers. Beleza, o método eu vou colocar aqui em Overwrite Edit, que ele vai colocar em cima da trilha. E se eu colocasse Insert Edit, ele ia colocar os vídeos e a trilha ia lá pra frente. Então eu coloco em Overwrite Edit, apesar que a minha trilha tá trancada ali, né? Então isso não ia acontecer. Mas se você não trancou a trilha, se você colocasse aqui no Insert, ele ia jogar a trilha pra frente e colocar o seu clipe ali. Aqui em Still Clip Duration a gente deixa em Use In Out Range. Aqui a gente pode selecionar quantos frames a gente quer quando existe alguma foto que a gente vai jogar na timeline também. Então a gente seleciona aqui quantos frames a gente quer, ou a gente vem aqui em Use In Out Range. Aqui eu posso adicionar transições também, ou transição de áudio ou de vídeo. E aqui eu posso pedir para o Premiere ignorar áudio ou vídeo dessa minha imagem que eu vou jogar. Então tá tudo certinho aqui, eu dou um OK. E eu esqueci de uma coisa importante, tá vendo que as imagens foram parar aqui na frente? A minha agulhinha aqui, ela tem que estar no começo do vídeo quando eu for fazer o Automate Sequencing. Então eu jogo essa agulhinha lá na frente, vou selecionar os vídeos de novo, vou selecionar uma ordem aleatória aqui e vou arrastar para o Automate Sequence. Feito isso, já está tudo certinho aqui, eu vou dar um OK. E olha só os meus vídeos aqui, no corte certinho. Eu vou dar um play para você ver como ficou. E aí, depois disso, você passa um pente fino aí. Pode adicionar a transição, vou adicionar uma no final aqui já para encerrar ele, vamos ver como fica. Legal, uma edição bem simples, né? Quando a gente tiver com pressa aí de fazer cortes manualmente, a gente pode usar o Automate Sequence, aí a gente pode também ficar livre para trocar de lugar aqui as coisas, enfim, até você atingir o resultado que você espera. Lembrando que eu não marquei o in e o out em nenhuma dessas imagens, então ele selecionou aqui, ele trouxe para mim na timeline o começo dessas imagens, o começo desses takes. Então se eu tivesse selecionado aqui para o meio, ele traria essas imagens que eu selecionei. Simples e rápido, né? Então, vale lembrar também, gente, que essa é uma ferramenta automática, então ela não é perfeita. Eu sugiro que você, depois de aplicar o Automate Sequence, passe um pente fino no seu vídeo, passe um pente fino nos cortes que você aplicou ali e principalmente nos trechos que você usou dos vídeos, se eles são os melhores trechos ou não.
Então, vai acertando esses detalhezinhos até você chegar no resultado ideal. Eu particularmente gosto de fazer esses cortes na batida da música e tudo mais manualmente, mas nem sempre a gente tem tempo de fazer tudo isso, então muitas vezes o Automate to Sequence salvou a minha pele e eu tenho certeza que vai salvar a sua também. Então é isso, se você chegou até aqui, muito obrigado, não esquece de deixar o seu like aqui se esse vídeo foi útil para você e se inscrever no canal também e ativar o sininho das notificações se você curte conteúdos como esse que você acabou de assistir. Eu te vejo no próximo vídeo.